E, Cláudio, no final do primeiro bloco, você dava uma ideia interessante, uma coisa ambígua. Ao mesmo tempo, a escola foi um ambiente que você começou a ser mais exposta às manifestações de racismo, mas também na escola você começou a ter uma espécie de um letramento racial, aprender a identificar e enfrentar o racismo. Como é que foi isso? Na escola básica, né, a gente já consegue, enquanto aluna negra, né, aluno negro, perceber as perversidades, né, e os perigos do racismo. E esses enfrentamentos eles já vão surgindo na medida em que a gente já tem esse olhar e essa percepção, essa construção que às vezes vem, muitas vezes, da nossa casa, nas conversas, para os enfrentamentos, né? E aí a escola, através de, claro, da possibilidade de desformatação, ela vem trazendo para a gente também todas essas contradições, né? Esses paradoxos, porque ao mesmo tempo que ela é o espaço e que deveria te formar e sair desconstruindo aquilo que não fosse positivo, ela acaba muitas vezes reafirmando aquilo que não é muito legal. E sempre, né, que bom, a gente tem alguns encontros com alguns profissionais que estão preocupados, seja pela experiência, dos enfrentamentos e combate ao racismo, seja por também. Pelos caminhos das pesquisas, né? E quando a gente tem essas duas possibilidades, isso garante ao profissional de educação uma força para ele continuar naquele trabalho, naquele olhar de enxergar o aluno que está ali na cadeira, pedindo ajuda, pedindo para ser reconhecido, visto. E eu tive um professor na escola básica que ousou, né, entre aspas, né, porque seria um comportamento bastante natural dos enfrentamentos, mas isso não acontece sempre. E ele apresentou um livro didático que tinha sido indicado pela escola, cuja descrição do processo de colonização se dava da seguinte maneira: o livro apresentava o português, o indígena e o negro era descrito como escravo. E ele então pediu para que todo mundo lesse o trecho que estava na obra, pediu para que nós não considerássemos aquilo ali como algo positivo, que não era verdade, que não era para ser visto daquela forma, que houve um processo de colonização, e deu toda a aula dele meio que tentando desformatar, desconstruir aquilo que era uma reafirmação do nosso papel enquanto negro, da nossa função dentro do espaço brasileiro, né? Como aquele que não estava como escravo, que não tinha chegado na situação de subjugado, mas sim aquele que estaria ali para contribuir à formação social brasileira. No segundo momento, quer dizer, segundo momento, isso demorou um tempo, né, para que se discutisse isso dentro da escola onde eu estava. Mas depois, quando eu estive no ensino médio, na escola industrial chamada Henrique Laje, que hoje é FAETEC, eu tive contato com uma professora de história chamada Maria Marli, que me presenteou com o Manifesto Comunista e fez um debate nos anos 80, aproveitando uma reportagem, uma situação em que a Glória Maria tinha sido discriminada, em que o IPCN tinha feito uma movimentação junto com algumas instituições do movimento negro, e ela, após a minha posição, me lembro que foi um momento muito importante na minha vida em que eu me posicionei, e muitas colegas brancas pararam de falar comigo, porque eu me coloquei e eu estava no movimento estudantil na época e também participando de grupos de teatro. Aí tinha uma participação cultural dentro da escola e a professora me enxergou, assim como Carlos César, e aquele momento era outro, e ela
Ela reconheceu a minha fala a partir da reportagem da Glória Maria, que eu falei da escuta, falei da ocupação do espaço, falei como os colegas me tratavam, como as meninas não tinham espaço, não tinham condição de discutirem, que tinham a condição, mas não tinham a oportunidade da discussão. E aí ela gostou da fala, quando terminou a aula, ela disse que estava muito emocionada e me deu um folheto e tinha um texto. Bom, ela já havia discutido um texto, mas depois ela rediscutiu o material e o texto tinha sido produzido pelo pessoal do grupo André Rebouças. E ela falou o nome da Marlene, falou o nome de Beatriz, falou o nome de várias pessoas do grupo, homens e mulheres, porque ela era aluna da UF, então ela teve contato com o pessoal do grupo e me entregou me convidando para uma programação que aconteceria no Museu do Ingá. Eu já tinha ouvido falar no grupo por conta das minhas primas, minha tia, que eu frequentava, fiquei frequentando durante um tempo a Guibara Dudu, aos sábados, bate-papo crioulo. A minha prima participava lá do Guibara. A Vera Mendes tinha me convidado para participar da Noite da Beleza Negra, como alguém que pudesse desfilar. E aí começou a falar do meu cabelo, a me empoderar, né, digamos assim, para a época. E aí eu acabei visitando a biblioteca do IPCN, e lá algumas pessoas falaram do grupo. Ou seja, o grupo foi entrando no meu caminho. O Curti, que é poeta em Niterói, também me convidou para um evento do grupo, e eu apareci lá, e lá conheci, em um ciclo de palestras, também numa semana de estudos, todo o grupo. Fui convidada para participar do ciclo. Estava no dia o grupo Panela de Pressão, que era um grupo de poemas, e eu já escrevia, mas tinha uma certa dificuldade. Sim, mas como é que começou isso? Onde é que começaram a escritora e a poeta? Então, eu já tinha aquele caderninho que todo mundo que gosta de trabalhar com literatura tem, né? Aquele caderninho de poemas, de crônicas, desde adolescente. Mas eu comecei a me apresentar na escola, e certamente por conta, claro, né, dos enfrentamentos e o combate ao racismo, os professores de filosofia, o pessoal de humanas começou a me ver mais, né? E aí eu tinha uma professora que organizou um festival de poemas do Colégio Estadual Aurelino Leal, onde eu também estudei, em Niterói, no Ingá, e a professora Wilta, com a professora acho que Aldacir, elas organizaram um evento com a Academia Fluminense de Letras, e o meu texto foi selecionado na época. Eu já estava com vontade, eu estava decidindo para qual curso, e quis fazer o vestibular para comunicação, passei, mas acabei não cursando, porque o curso era integral e aquelas coisas todas. Eu não teria o horário nem a condição para estar presente, não, mas foi aprovada. E fui para o curso de letras. E antes de chegar até a universidade, eu passei por esse festival. O meu texto foi selecionado, tive incentivo das professoras de filosofia e letras, mas acabei indo para a área de pesquisas, e tinha questão da sobrevivência, fui dar aulas, fui trabalhar na UFRJ num projeto do Programa de Estudos sobre o Uso da Língua, nos anos 80, mais ou menos 87, 89. Mas todos os lugares por onde eu passava, eu sempre não adiantava, porque eu sempre tinha aquela fala, aquela pegada na questão racial. Não, mas você prosseguiu então na área acadêmica, fez graduação, fez alguns cursos de pós-graduação, sempre centrados na literatura, na cultura, e publicou, além de ter publicado textos em antologias, também publicou recentemente um livro, Existências. Qual é o conteúdo desse livro? Sim, esse livro ele tem 53 poemas, né? É esse aqui. E
É um livro em que eu selecionei. Eu estava, na verdade, produzindo bastante durante o processo da pandemia, né? Aquele 2019, 2020, eu escrevi. E também já tinha algum material, acabei juntando esses materiais, reatualizando, porque como eu preciso retomar, né, um pouquinho o que eu estava falando, porque, na verdade, eu meio que fui deixando um pouco de lado essa minha outra profissão, né, que era de escritora. Como eu gostava de escrever, eu fui levando isso mais como um hobby, isso foi ficando um pouco engavetado. Então, algumas pessoas não conheciam esse meu outro lado. Então, eu resolvi juntar esse material. Eu acompanhava o Negrícia na época das rodas, dos grupos e eventos do SESC, tanto em Niterói quanto fora. O pessoal dos Cadernos Negros, o CUT, e todas as vezes que eles estavam aqui no Rio de Janeiro, o pessoal de São Paulo, eu tentava acompanhar de alguma maneira dentro das minhas possibilidades, que afinal de contas minha mãe não me deixava estar em todos os eventos, porque eu era muito jovenzinha, né? Eu tentava estar em muitas dessas atividades. Depois que eu entrei para a universidade, eu escolhi letras justamente porque eu escrevia. E a gente vai um pouco meio que acreditando que vai chegar lá, né? Também vai conseguir ter esse tempo de produção literária, né? E são tantas as subjetividades, tantas as demandas e tantas as questões de leituras acadêmicas que, de repente, essas produções vão ficando de lado. Então, Existências é um pouco mostrar esse trabalho de algum tempo que estava guardado e trazer algumas conversas a partir de metáforas e diversas outras figuras que estão dentro estão em minhas trajetórias, né, digamos assim. Cláudio, chegando ao final do programa, eu só posso mais uma vez dar os parabéns por essa carreira, o que você tem conseguido e o que ela significa de um ponto de vista coletivo, né? Porque você não apenas tem conquistas pessoais, mas você abre portas, você abre caminhos para uma coletividade, para a gente que está acompanhando o seu trabalho e que precisa que coisas como essa sejam feitas. Muito obrigado, parabéns e sucesso, continuando o sucesso daqui para frente. Toda essa trajetória, na verdade, ela tem várias mãos, da minha mãe, do meu pai, de todos os amigos e de uma historiadora que me mostrou um espelho, né, que é a Beatriz Nascimento, e que me emocionou muito quando eu entrei na UF, na sala, ainda enquanto secundarista, e vi várias pessoas do grupo da minha vida, que é o Grupo de Trabalhos André Rebouças. Beatriz, a ela eu dedico muito daquilo que eu faço, e com ela eu aprendi muito. Obrigado, Cláudio.